Hoje eu vou liberar uma palavra de proteção, uma palavra de força e de vida sobre você, amém? Sobre a sua vida, sobre a sua família. Eu peço que você preste muita atenção no que eu vou dizer aqui hoje. Ouça essa mensagem até o final, porque no final nós vamos orar juntos, nós vamos falar com Deus. Nós não precisamos de intermediários para chegar até Deus. Nós temos livre acesso ao Pai. O sangue de Jesus fez com que o véu se rasgasse e nós podemos entrar na presença de Deus todas as vezes em que quisermos. A nossa reflexão de hoje é em Salmos 125. Está escrito assim: aqueles que confiam no Senhor são como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece firme para sempre. Assim como as montanhas cercam Jerusalém, o Senhor envolve seu povo, agora e sempre. O domínio dos ímpios não recairá sobre a terra dos justos, para que os justos não sejam levados à injustiça. Senhor, faça o bem aos bons, aos que têm corações retos. Mas aqueles que seguem caminhos tortuosos, o Senhor os afastará junto com os malfeitores. Paz seja sobre Israel. A paz do Senhor, meu querido irmão, minha querida irmã. Eu sou Edivaldo Oliveira e nesse momento eu te convido para ter um minuto com Deus. Eu peço que você escreva aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se Deus colocar na sua mente o nome de alguém, uma situação específica, escreva aqui nos comentários, pois no final da mensagem nós vamos clamar juntos, para que Deus olhe para nós com um olhar de misericórdia. Eu não sei como você se encontra nesse momento, mas quando eu leio alguns comentários das mensagens que eu posto aqui no canal, eu vejo muita gente lamentando sobre cansaço, sobre a dor de não ter as respostas que tanto procuram. Pessoas clamando pela saúde daqueles que elas mais amam. Alguns irmãos têm buscado uma bênção na área financeira. Outros têm buscado uma restauração no casamento. E muitos outros pedidos de oração que são feitos aqui todos os dias. Quem sabe, meu irmão, minha irmã, hoje você se encontra com uma angústia muito grande no seu coração. Sabe aquele frio na barriga que nos invade e faz parecer que nada mais tem jeito? Que daqui para frente as coisas só vão piorar? Se você está assim hoje, ouça essa palavra, pois é com você mesmo que Deus quer falar. Esse Salmo 125 é bastante conhecido, até mesmo porque transformaram parte dele em uma música, usando a parte onde diz: aqueles que confiam no Senhor são como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. E é interessante a gente ler o Salmo 125 e olhar para a nossa própria vida e perceber que, às vezes, nós nos encontramos de uma maneira bem diferente do que é citada no Salmo, não é mesmo? Tem momentos que nós estamos completamente abalados e estamos totalmente abatidos, diferente do Monte Sião. Antes de continuar, eu queria pedir que você dê o like nesse vídeo, se inscreva no canal, se você ainda não for inscrito, e ative o sininho das notificações. É com essas ações que a gente consegue alcançar milhares de pessoas. Eu sei que às vezes, ao olharmos para a nossa vida, nos sentimos distantes daquela imagem de firmeza e estabilidade que o Monte Sião representa. Pode ser que, nesse exato momento, você se veja enfrentando tempestades que te fazem balançar, dúvidas que te deixam inseguro e desafios que parecem intransponíveis. E aí é natural se perguntar: como eu posso ser como o Monte Sião, inabalável, se eu me sinto tão vulnerável? Aqui está a chave.
O Monte Sião, em sua imponência, não é apenas uma representação de força física, mas também um símbolo da presença constante e protetora de Deus. Quando o salmista diz que, assim como as montanhas cercam Jerusalém, o Senhor envolve seu povo, ele está nos lembrando de que nós não estamos sozinhos em nossas lutas. Deus nos cerca com seu amor, sua proteção e sua força, mesmo quando nos sentimos fracos e abalados. Pense nisso. A força do Monte Sião não vem de si mesmo, mas daquele que o criou e o mantém firme. Da mesma maneira, nossa força não precisa vir apenas de nós. Ela vem da nossa fé e da nossa confiança em Deus. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, mesmo que você hoje se sinta abalado, lembre-se de que sua força vem do Senhor, que é inabalável. O salmista diz também que o domínio dos ímpios não recairá sobre a terra dos justos. O que que isso significa para nós hoje? Significa que mesmo em meio às injustiças, à corrupção, à dor que nós vemos ao nosso redor, existe uma promessa de justiça divina. Deus vê cada lágrima, cada dor e cada ato de injustiça. E Ele promete ser o nosso refúgio, a nossa justiça. Portanto, eu te encorajo, não perca a esperança. Não se deixe abater pelas tempestades da vida. Mantenha sua fé firme no Senhor, assim como o Monte Sião, e você verá que mesmo os maiores desafios podem ser superados com a força que vem dele. Mantenha-se firme na fé, meu querido, minha querida, pois Deus está contigo, hoje e sempre. Nesse momento eu quero orar pela sua vida. Se você ainda não escreveu o seu pedido de oração, escreva aqui nos comentários. Deus, obrigado por essa palavra, obrigado por mais esse dia de vida e por mais essa chance que o Senhor está nos dando de recomeçar e de nos fortalecer mais uma vez. Pai amado, eu quero entregar em tuas mãos a vida dessa pessoa que me ouve agora e quero pedir que o Senhor a envolva em tua presença, abrace ela com o teu Espírito Santo, Senhor. Nós nos reunimos diante de ti, reconhecendo a nossa limitação, a nossa humanidade e reconhecendo também todas as falhas que cometemos. Sabemos que em meio às nossas imperfeições, muitas vezes nos desviamos do caminho que o Senhor traçou para nós. Por isso, nesse momento, pedimos sinceramente o teu perdão. Perdoa-nos por nossas palavras precipitadas, nossas ações egoístas e nossos pensamentos que não honram o teu nome. Lava-nos das nossas iniquidades e renova os nossos corações para que possamos refletir mais de ti em nossa vida. Senhor, queremos falar contigo também sobre as lutas e desafios que temos pela frente. Nas horas de incerteza, nas noites de preocupação, e nos dias em que a carga parece pesada demais, nós nos lembramos das tuas palavras. Jesus disse: "Vinde a mim todos os que estais cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei." Por isso nós te pedimos que o Senhor alivie a nossa carga. Nos dê força, Pai. Nas horas de cansaço, restaura o nosso vigor. Na angústia, seja o nosso consolo, e no momento da incerteza, que o Senhor seja a luz que guia os nossos passos. Eu quero pedir que o Senhor abençoe cada pessoa que está ouvindo essa oração, que cada um sinta a tua presença de maneira real, que a tua mão de bênção repouse sobre a vida deles, trazendo paz, amor e alegria, que cada coração seja repleto da tua graça, e que cada vida seja um testemunho vivo do teu amor e do teu poder. Deus, nós apresentamos diante de ti cada pedido de oração que foi
mencionado aqui nos comentários, e também aqueles que não foram escritos, mas que somente passaram pela mente dessa pessoa. Tu conheces cada coração, cada lágrima não vista, cada sussurro silencioso de esperança. Ó Deus, eu oro por aqueles que estão enfrentando desafios no seu casamento, no seu relacionamento. Eu peço que a tua mão de restauração esteja sobre essa pessoa. Que o amor, a compreensão, o perdão, a paciência sejam renovados. E que cada casal encontre em ti a fonte da sua união e da sua força. Eu coloco diante do Senhor também aqueles que passam por dificuldades financeiras. Eu peço que a tua provisão seja evidente na vida dessa pessoa. Abre portas, Senhor. Abre oportunidades. Dê sabedoria para cada tomada de decisão que envolve a vida financeira dela. E que cada um possa testemunhar do teu cuidado e do teu amor. Eu oro também, meu Pai, pelas famílias que estão clamando pela tua intervenção, para que haja paz e harmonia nessa casa. Que laços de amor e compreensão se fortaleçam e que cada membro dessa família possa experimentar a tua presença. Eu também coloco diante do Senhor todas as pessoas que estão lutando com questões de saúde, saúde física, saúde mental. Eu peço que a tua mão de cura esteja sobre a vida deles. Que o Senhor possa dar alívio dessa dor, restauração da saúde e conforto para a mente e o espírito. Que cada pessoa possa sentir a tua presença consoladora enquanto ela está na busca da cura por essa enfermidade. E para cada coração que se encontra angustiado, para cada alma que busca direção e propósito, eu peço que a tua luz ilumine os caminhos dessa pessoa e que a voz do Senhor seja ouvida por ela de maneira muito clara. Que cada um encontre em ti a fonte de toda sabedoria e de toda orientação. Senhor meu Deus, agradecemos por tua infinita bondade e misericórdia. Sabemos que em ti encontramos tudo aquilo que precisamos. Confiando em tuas promessas e em teu amor, nós entregamos a nossa vida em tuas mãos. E é por isso que nós oramos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Eu quero agradecer a todas as pessoas que estão se tornando membros do canal. A sua ajuda tem nos ajudado a manter de pé esse projeto. E como uma forma de expressar a nossa gratidão, os membros do canal têm acesso antecipado ao Minuto com Deus. E o último recado, chegou o novo livro do Minuto com Deus de 2024, com uma palavra rápida para cada dia do seu ano e também com mensagens inéditas. Adquira o seu através do link que vai estar no comentário fixado do vídeo e também na descrição. Deus te abençoe, eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e esse foi o nosso Minuto com Deus de hoje. Quando eu mudo, tudo muda. Você já ouviu essa frase em algum lugar? Hoje, o Espírito Santo quer falar ao seu coração. Deus quer ministrar a você uma palavra de mudança. Uma palavra que pode mudar essa semana que acabou de começar. E eu creio que uma simples palavra que sair do trono de Deus pode transformar, pode mudar a sua vida por completo. Amém? Se você crê, escreva aqui nos comentários. Eu vou mudar. Que essa seja a sua afirmação de fé, não apenas para hoje, mas para essa semana que está começando. Efésios capítulo 4, do verso 22 ao 24, está escrito: quanto à antiga maneira de viver, vocês foram ensinados a despir-se do velho homem
que se corrompe por desejos enganosos, a serem renovados no modo de pensar e a revestir-se do novo homem, criado para ser semelhante a Deus, em justiça e em santidade, provenientes da verdade. A paz do Senhor, meu querido irmão, minha querida irmã. Quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira, e nesse momento eu te convido para mais um Minuto com Deus. Eu peço que você dê o like no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e selecione a opção Todas. Essas ações, muito simples e muito rápidas, ajudam a gente a alcançar mais pessoas. E se você quiser apoiar esse projeto evangelístico, se torne membro do canal. A mudança que você tanto quer ver no mundo começa em você. Eu sei que essa afirmação pode chocar algumas pessoas. Pessoas que têm clamado a Deus pela transformação de maridos, esposas, filhos, patrões. Pessoas difíceis com as quais temos que aprender a conviver. Existem situações que nos parecem impossíveis de serem solucionadas. Por exemplo, uma crise no casamento ou uma crise na área financeira. O que eu quero dizer é que você pode, hoje mesmo, passar a viver sobre uma nova perspectiva, uma nova ótica. Não é que seus problemas serão solucionados, mas Deus pode te capacitar para enfrentá-los da melhor maneira. Não é que as suas dívidas vão desaparecer, mas o Senhor pode te dar habilidade para administrar seus recursos, suas negociações, de forma que você consiga viver com o pouco que tem recebido. Elimine os maus hábitos que têm prejudicado a sua vida. A palavra de Deus diz que devemos tratar as pessoas da maneira como gostaríamos de ser tratados. Você só pode colher aquilo que planta. Muitas pessoas reclamam que não recebem amor, carinho e atenção. Mas na maioria das vezes, essas mesmas pessoas também não dão amor, carinho e atenção para ninguém. Paulo orienta aos Efésios a deixarem a velha maneira de viver e a renovarem o seu modo de pensar, de forma a se tornarem mais semelhantes a Deus em santidade e justiça. Sabe, irmãos, Jesus é o nosso referencial. Ele foi perfeito em tudo e nós devemos imitá-lo. Procure mudar seu comportamento. Seja mais amável com as pessoas. Seja mais paciente, mais gentil, mais tolerante. Coloque no seu vocabulário as expressões bom dia, boa tarde, boa noite. Diga obrigado quando alguém fizer algo por você. Converse com as pessoas olhando nos olhos, pois isso demonstra que você dá importância a elas. Saia um pouco das redes sociais e visite alguém que você não vê há muito tempo. Faça o bem sem esperar nada em troca. Brinque com seus filhos. Organize um passeio com a família. Trate as pessoas com educação e respeito. Ame mais e julgue menos. Ao invés de condenar, se coloque no lugar do outro e procure entender por que ele age dessa forma. Coloque essas coisas em prática e você vai perceber que haverá uma mudança ao seu redor. O Senhor te fará valorizar as pequenas coisas, como o sorriso de uma criança, o abraço de um amigo, a presença da sua mãe, do seu pai ou dos seus irmãos, porque só quem já perdeu essas pessoas ou que está longe delas é que entende como dói a ausência das pessoas que amamos. Seja grato pelo que você tem. Por mais que você esteja enfrentando problemas na sua vida, na sua casa, lembre-se de que até aqui o Senhor te ajudou, o Senhor te sustentou. Lembre-se de quantas vezes que você achou que estava tudo perdido, Deus foi lá e te resgatou, te salvou, Deus mudou a sua história.
Quando você muda, tudo muda. Nesse momento eu quero orar por você. Eu queria pedir que você escrevesse aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se o Espírito Santo trouxer à sua mente o nome de alguém ou alguma situação específica, eu peço que você escreva aqui nos comentários. Não existe ferida tão grande que Deus não possa curar. Não existe tristeza tão profunda que Deus não possa transformar em alegria. Amém? Nesse momento eu quero orar por você. Deus, obrigado por essa palavra, obrigado por seu amor e pela sua misericórdia. Somos gratos por mais uma nova semana que acabou de começar e por essa oportunidade que o Senhor está nos dando para fazermos o que é certo, fazermos aquilo que agrada a Ti, aquilo que cria em nós um coração puro e um espírito inabalável. Senhor meu Pai, nesse momento de oração, eu quero te pedir perdão. Perdão pelas nossas falhas, por todas as vezes em que não agimos como deveríamos. Ajuda-nos, Pai, a nos despir do velho homem e a nos revestir do novo, conforme nos ensina a Tua palavra. Dá-nos força para mudar, para sermos melhores, mais parecidos contigo, em justiça e em santidade. Eu te peço também, Senhor, por cada oração que foi mencionada aqui nos comentários. Tu conheces cada coração, cada situação, cada necessidade. Estende as tuas mãos para cada um que clama por ajuda, seja em questões familiares, financeiras, questões de saúde ou de qualquer outra área. Que eles sintam a tua presença e a tua paz. E que encontrem em Ti a solução e o conforto que tanto buscam. Que esta semana seja de transformação, não apenas para nós, mas para todos ao nosso redor. Que possamos ser luz, espalhando amor, gentileza e compreensão. Que nossas ações reflitam Teu amor e Tua graça. E que em tudo o que fizermos, possamos ser um exemplo da Tua bondade e da Tua misericórdia. Nos ajude a valorizar as pequenas coisas da vida, a sermos gratos por cada momento, por cada pessoa que faz parte da nossa jornada. Que possamos reconhecer Tua mão em cada detalhe e sermos agradecidos por tudo que nos tens dado. Obrigado, Senhor, por Tua fidelidade e por estar sempre conosco. Eu quero profetizar um novo tempo, um tempo favorável, na vida dessa pessoa que está me ouvindo. Eu profetizo a paz sobre esse casamento, sobre a vida dessa irmã e desse irmão. Que o Senhor derrame a cura sobre essa enfermidade. Que o Senhor dê solução para aqueles que se encontram em crise. É por isso que eu oro e te agradeço. Em nome de Jesus. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, Deus vai nos ajudar a dar os passos que precisamos dar em direção à mudança. Mas nós temos que caminhar, nós temos que dar esse passo e temos que realmente alinhar o nosso coração com o coração de Deus. Reveja as intenções do seu coração, as intenções da sua alma e entregue tudo isso nas mãos do Senhor. Há muito tempo Deus tem te chamado para viver uma nova vida, um novo tempo. Mas você sempre rejeita esse chamado e prefere continuar abraçado com a escuridão, abraçado com as coisas do inimigo. Abra mão disso, abra mão desses pequenos momentos de prazer e coloque os seus olhos sobre o prazer eterno, o prazer de pertencer ao Criador do Universo. Podemos até cair, podemos até não conseguir algumas vezes, mas não podemos desistir. E não devemos deixar de nos levantar, nos colocar de pé e voltar a caminhar no caminho do nosso Senhor. Deus não te chamou para ser um perdedor. Ele te chamou para vencer e romper as barreiras que tentam te prender. Amém? Eu quero convidar você a se inscrever também no nosso outro canal, o Minuto Reflexão, que vai estar na tela final e no comentário fixado desse vídeo. Lá,
todos os dias nós postamos vídeos para te ajudar nos dilemas da vida. Reflexões com temas mais voltados para a saúde mental, para o bem-estar. Muitas pessoas acabam me conhecendo pelo Minuto Reflexão e chegam até aqui no Minuto com Deus. Até mesmo pessoas que nem acreditam em Deus, sabia? Dá essa chance para o nosso outro canal lá, ajuda ele a crescer também. Deus te abençoe, eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e esse foi o nosso Minuto com Deus de hoje. Bom dia, a paz do Senhor Jesus, meu querido irmão, minha querida irmã. Quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira e eu quero compartilhar uma palavra de Deus para o seu coração. Hoje eu quero falar sobre uma batalha que está acontecendo nesse exato momento. É uma batalha silenciosa, travada no campo da mente, onde o inimigo está constantemente tentando usar as nossas fraquezas, nossas vulnerabilidades e nossas inseguranças. Ele usa tudo isso contra nós. Na calada da noite, o inimigo vem e nos lembra de tudo aquilo que tentamos esquecer. Armadilhas que nós mesmos armamos e acabamos caindo. E muitas vezes confundimos isso até com o agir do Espírito Santo. Mas o Espírito Santo não nos acusa. Ele nos convence do pecado, da justiça e do juízo. É fundamental que eu e você estejamos vigilantes, pois o diabo é astuto e usa de todas as artimanhas para nos desviar do caminho. Ele conhece nossas fraquezas e é exatamente nessa área onde somos fracos que ele vai atacar. Mas existe uma força maior que supera qualquer artimanha do inimigo. Essa força está em Jesus. Antes de continuar, eu quero pedir que você dê o like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Essas ações nos ajudam a alcançar milhares de pessoas com a palavra de Deus. Se você quiser apoiar o nosso projeto, seja membro do canal. E no final dessa mensagem, eu vou orar por você. Por isso, eu peço que você escreva aqui nos comentários o seu pedido de oração. E escreva aqui nos comentários a seguinte declaração: o Senhor é o meu escudo. Amém? Escreva isso pela fé. O Senhor é o meu escudo. Efésios capítulo 6, versículos 11 e 12 está escrito: revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes deste mundo tenebroso, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Sabe, irmãos, através das nossas escolhas, das nossas atitudes e até dos nossos pensamentos, nós podemos abrir brechas para que o inimigo entre e faça morada. Mas a boa notícia é que temos o poder de nos blindar através da palavra de Deus, da oração, da comunhão com o Espírito Santo. Onde você tem dado espaço para que o inimigo haja? Identifique essas áreas e leve-as diante de Deus. E lembre-se, você não está sozinho nessa batalha. Decida hoje que você vai se fortalecer na palavra do Senhor, que você vai se revestir de toda a armadura de Deus para estar firme contra as astutas ciladas do diabo. A batalha cristã não é física, mas é espiritual. Ela ocorre em um plano que não é facilmente percebido pelos nossos sentidos físicos. Por isso, ela é uma batalha silenciosa.
A armadura de Deus, mencionada aqui pelo apóstolo Paulo, é uma metáfora para as ferramentas espirituais que nós devemos usar para resistir e lutar contra as forças espirituais da maldade. E para entender melhor essa batalha, nós temos também outras passagens bíblicas que podem ser associadas a Efésios 6. Por exemplo, em Romanos capítulo 7, versículos 22 e 23, o apóstolo Paulo também escreveu: "Pois no íntimo do meu ser tenho prazer na lei de Deus, mas vejo outra lei atuando nos membros do meu corpo, guerreando contra a lei da minha mente, tornando-me prisioneiro da lei do pecado, que atua em meus membros." Então, irmãos, essa passagem também mostra a luta interna que nós enfrentamos. O conflito entre o desejo de seguir a Deus, de obedecer a Deus, de andar em santidade e as tentações do pecado. O apóstolo Pedro também escreveu sobre essa batalha interna. Em 1 Pedro capítulo 5, versículos 8 e 9, está escrito: "Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar, ao qual resisti firmes na fé." Pedro nos adverte sobre a constante vigilância necessária contra as artimanhas do diabo, que busca incessantemente nos prejudicar, nos derrubar, nos paralisar, fazer com que nós percamos a nossa comunhão com Deus. Em Tiago, capítulo 4, versículo 7, está escrito: "Sujeitai-vos, pois, a Deus, mas resisti ao diabo, e ele fugirá de vós." Essa passagem, ela ressalta a importância de nos submetermos a Deus como um meio de resistir ao diabo. Infelizmente, muitas pessoas têm feito o contrário. Ao invés de sujeitar a Deus e resistir ao diabo, elas resistem a Deus e se submetem ao inimigo. E em 2 Coríntios, capítulo 10, do verso 3 ao verso 5, Paulo também escreveu: "Porque, embora andemos na carne, não militamos segundo a carne. Porque as armas da nossa milícia não são carnais, mas sim poderosas em Deus para a destruição das fortalezas, destruindo sofismas e toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus, e levando cativo todo entendimento, todo pensamento à obediência de Cristo." Então, Paulo aqui, mais uma vez, fala sobre as armas espirituais que temos à disposição para combater as forças espirituais do mal. Quando nós falamos de guerra espiritual, nós estamos falando de um conflito contínuo entre os desejos e as tentações do mundo e a busca pela santidade e obediência a Deus. Cada discípulo de Jesus é chamado a se revestir da armadura de Deus, que inclui a verdade, a justiça, a preparação do Evangelho da paz, a fé, a salvação e a palavra de Deus. Essas ferramentas não só nos protegem, mas também nos capacitam a avançar no reino espiritual. É importante que nós estejamos sempre vigilantes e equipados com essas ferramentas espirituais que Deus nos fornece, através da fé, da oração, do estudo da palavra, como nós estamos fazendo aqui agora, e da comunhão com outras pessoas que compartilham a mesma fé que você, nós podemos enfrentar e vencer essa batalha silenciosa. Nesse momento eu quero orar por você. Como eu falei antes, escreva aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se o Espírito Santo trouxer à sua mente o nome de uma pessoa ou uma situação, escreva aqui. Mas não deixe de escrever a declaração que eu sugeri: "O Senhor é o meu escudo." Amém?
Vamos falar com o Pai. Senhor, meu Deus e Pai, eu quero te agradecer por esse momento de reflexão, de comunhão e pela tua palavra, pela tua santa e poderosa palavra, que nos guia, nos fortalece, nos ensina e ilumina os nossos caminhos. Agradecemos a ti pela força e sabedoria que encontramos no Senhor, especialmente quando enfrentamos as batalhas silenciosas do dia a dia. Reveste-nos, Pai, com tua armadura completa, para que possamos estar firmes contra as ciladas do inimigo. Ajuda-nos a permanecer vigilantes, a manter a fé e a confiar em teu poder e no teu amor. Que a tua verdade seja o nosso cinturão, a tua justiça a nossa couraça, e que os nossos pés estejam sempre prontos para levar o Evangelho da Paz. Dá-nos, Senhor, o escudo da fé para apagar todos os dardos inflamados do maligno, o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a tua palavra. Que em todos os momentos possamos lembrar de buscar a tua face em oração, fortalecendo o nosso espírito e a nossa comunhão contigo. Ajuda-nos, Senhor, a ser luz em meio às trevas, a sermos sal em uma terra sedenta e a sermos porta-vozes do teu amor e da tua verdade. Que possamos caminhar segundo o teu propósito, influenciando de uma forma positiva todas as pessoas ao nosso redor e contribuindo para o crescimento do teu reino aqui na terra. Agradecemos pela tua presença constante, tua orientação e teu amor incondicional. Eu peço que as tuas bênçãos estejam sobre nós e que nós possamos em tudo glorificar o teu nome. Eu quero apresentar diante do Senhor a vida dessa irmã e desse irmão que estão acompanhando, que estão ouvindo essa mensagem. Ó Deus, o Senhor sabe a luta silenciosa que ele tem travado, que ela tem travado. A luta pela sua família, a luta pela cura dessa enfermidade, a luta pela restauração desse casamento, desse relacionamento, a luta silenciosa pela recolocação no mercado de trabalho, a luta para restabelecer suas finanças e tantas outras lutas, batalhas que essa pessoa tem lutado, batalhas internas na sua mente, crises de fé, crises emocionais. O Senhor conhece a vida desse homem e dessa mulher, meu Pai, e da família representada aqui por eles. Por isso eu peço que o Senhor contemple com olhos de compaixão e misericórdia cada pedido de oração que está sendo mencionado aqui. De todas essas pessoas que declaram com fé, o Senhor é o meu escudo. Nós declaramos isso, Pai, porque cremos na tua proteção. Cremos que debaixo das tuas asas estamos guardados, estamos protegidos. Que o Senhor nos dê saúde, nos dê equilíbrio emocional, nos dê força e vigor, sabedoria para enfrentarmos todos os nossos desafios. E ao final de todas essas batalhas, que possamos sair lá na frente, vitoriosos, de cabeça erguida, certos de que cumprimos a tua vontade e com a convicção de que fizemos as escolhas certas. E a principal dessas escolhas é obedecer a ti, é entregar a nossa vida ao Senhor. É por isso que eu oro e te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Receba essa palavra no seu coração, meu irmão. E não apenas receba no seu coração, mas coloque ela em prática. Cuidado com as investidas do inimigo. Cuidado com as ofertas que Satanás tem apresentado a você todos os dias. Talvez você não esteja pecando, mas você está flertando com o pecado. Você está andando na beira do abismo. E a qualquer momento você pode cair. A palavra do Senhor diz que aquele que está de pé, cuide para que não caia.
que essa mensagem sirva como um alerta para você. Satanás não quer te oferecer um marido melhor, uma esposa melhor, uma família melhor. Ele quer destruir a sua família. É isso que ele quer fazer. Amém? Receba aí essa palavra em nome de Jesus. Compartilhe essa mensagem. Ela pode mudar o destino de alguém. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira. Esse foi mais um Minuto com Deus. Bom dia, que a paz do Senhor Jesus esteja sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família. Que a presença do Espírito Santo acompanhe você onde quer que você esteja, inclusive aí no seu trabalho. Quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira e eu quero convidar você para mais um Minuto com Deus. Hoje nós vamos pedir a Deus que nos ensine através das palavras contidas no Evangelho de Mateus, capítulo 7, do verso 21 ao 23. Sabe, irmãos, esse texto me fez refletir que no céu nós teremos muitas surpresas. Talvez lá nós encontremos pessoas que a gente nunca esperaria encontrar. Da mesma forma que nós não vamos ver algumas pessoas que nós jurávamos que eram homens e mulheres usados por Deus. Nós nos impressionamos muito com a aparência das pessoas, com a maneira como elas pregam, com a quantidade de versículos que elas sabem de cor, com o tamanho da igreja onde elas congregam. Mas a gente se esquece de que essas coisas não significam nada para Deus. Deus não se impressiona com multidões. Aliás, a palavra diz que Jesus não confiava nas multidões, embora ele soubesse que elas eram como ovelhas sem pastor. Vamos ler esse texto e vamos pedir ao Espírito Santo que fale conosco. Amém? Antes, eu quero te pedir que você dê o like no vídeo. O seu like nos ajuda a alcançar milhares de pessoas aqui nas redes sociais. Eu também peço que você se inscreva aqui no canal Minuto com Deus. Nós já estamos alcançando a marca de 2,5 milhões de inscritos, para a glória de Deus. E quando você se inscrever, ative o sininho das notificações e selecione a opção Todas, para que você seja avisado pelo YouTube sempre que eu postar um vídeo novo. No final da mensagem, eu vou orar por você. Por isso, eu peço que você escreva aqui nos comentários o seu pedido de oração. E escreva a seguinte declaração: eu decido obedecer a Deus. Amém? Abra sua Bíblia em Mateus, capítulo 7, do verso 21 ao verso 23. Está escrito assim: nem todo aquele que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas apenas aquele que faz a vontade de meu Pai, que estás nos céus. Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? Em teu nome não expulsamos demônios? E não realizamos muitos milagres? Então eu lhes direi claramente, nunca os conheci. Afastem-se de mim, vocês que praticam o mal. Sabe, irmãos, as palavras de Jesus revelam para nós a diferença que há entre as multidões de pessoas interessadas, mas descompromissadas, e os verdadeiros discípulos, aqueles que não somente pregam a palavra, mas que também vivem a palavra. Quando nós reconhecemos verdadeiramente Jesus como nosso Senhor e nosso Salvador, nós passamos a obedecê-lo de forma genuína e não somente da boca para fora. Não basta apenas professar a fé em Jesus.
As ações e a obediência à vontade de Deus são elementos que caracterizam a verdadeira salvação. Romanos capítulo 10, versículo 10 diz que com o coração se crê para a justiça e com a boca se confessa para a salvação. Existe uma diferença entre conhecer a Deus apenas de nome e realmente viver segundo os seus mandamentos. Tiago capítulo 2 diz que a fé sem obras é morta. A verdadeira fé se manifesta através de ações que refletem a vontade de Deus. O evangelista Lucas também ensinou as palavras de Jesus no capítulo 6, do verso 46 ao 49, quando ele falou sobre construir a vida na rocha firme da obediência à palavra de Deus, não apenas ouvindo, mas praticando. Em Tiago, capítulo 1, do verso 22 ao 24, temos um alerta muito importante. Está escrito: sejam praticantes da palavra e não apenas ouvintes, enganando-se a si mesmos. Aquele que ouve a palavra, mas não a põe em prática, é semelhante a um homem que olha a sua face num espelho e, depois de olhar para si mesmo, sai e logo esquece a sua aparência. Uma relação autêntica com Deus envolve muito mais do que declarações públicas de fé. Não tem a ver com a nossa religiosidade. Deus vê além das aparências. Ele conhece o nosso coração. Que hoje nós possamos examinar a nossa vida à luz das Escrituras e refletir se nossas ações, nossas palavras e nossos sentimentos refletem um compromisso genuíno com Deus. O chamado de Jesus nos encoraja a termos uma fé que se manifesta em ações concretas, alinhadas com a vontade do Pai, e não apenas em palavras. Eu quero orar por você nesse momento. Se o Espírito Santo trouxer à sua mente o nome de alguém ou de uma situação específica, escreva aqui nos comentários. E escreva a frase que eu sugeri: eu decido obedecer. Amém? Vamos falar com o Pai. Senhor Deus Todo-Poderoso, nós nos aproximamos de Ti nesse momento com os nossos corações quebrantados. Reconhecemos, Senhor, que muitas vezes clamamos o Teu nome, proclamando o Senhor como nosso Salvador, mas falhamos em viver de acordo com a Tua santa vontade. Pedimos perdão, meu Pai, por todas as vezes em que as nossas palavras não foram acompanhadas por ações, quando a nossa fé se mostrou frágil diante dos desafios e a nossa obediência vacilou. Nós queremos não apenas Te chamar de Senhor com nossos lábios, mas demonstrar o nosso amor e a nossa devoção através das nossas ações diárias. Ajuda-nos, Pai, a compreender e a fazer a Tua vontade, para que possamos ser verdadeiramente discípulos de Cristo, edificando as nossas vidas sobre a rocha firme dos Teus ensinamentos. Que a nossa fé não seja vazia ou meramente teórica, mas que seja uma fé viva, ativa e transformadora, que se evidencie no amor ao próximo, no perdão e na busca pela justiça e na prática da misericórdia. Que a nossa fé se complemente pelas obras, pois sabemos que a fé sem obras é morta. Dá-nos, Senhor, um coração obediente e disposto a seguir os Teus caminhos. Um coração que não se desvia diante das tentações deste mundo, mas que se mantém firme em Teu amor e em Tua graça. Que possamos construir nossa vida sobre os fundamentos da Tua palavra e sermos luz nesse mundo, refletindo a beleza e a verdade do Teu amor. Que a nossa relação contigo se aprofunde a cada dia.
que não busquemos ao Senhor somente em momentos de aflição e desespero, mas que vivamos em constante comunhão contigo, conhecendo-te cada vez mais, amando-te mais e servindo-te, Senhor. Eu apresento a ti cada pedido de oração que foi mencionado aqui nos comentários. Que o teu amor e a tua graça sejam derramados de forma abundante sobre a vida dessa pessoa e dessa família. Que cada necessidade seja suprida segundo a tua vontade. Sara as nossas enfermidades, restaura os nossos relacionamentos, cura as nossas feridas físicas e emocionais. Nos dê o sustento e a provisão que vem dos céus. Opera um milagre, Deus, na vida daqueles que clamam desesperadamente por ti. É por isso que nós oramos e te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Compartilhe essa mensagem. Ela pode transformar a vida de alguém. Antes de sair, dê o like no vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e esse foi mais um Minuto com Deus. Descubra o que acontece quando você entra na presença do Senhor em oração. Abra a sua mente e o seu coração, pois nós não conseguimos ver com os nossos olhos aquilo que está oculto no mundo espiritual. Mas Deus quer revelar isso ao nosso coração nesse dia. Amém? Salmos, capítulo 6, versículo 9, está escrito: O Senhor já ouviu a minha súplica. O Senhor aceitará a minha oração. A oração é uma necessidade, não apenas um ato religioso e formal. É uma consequência de uma vida de intimidade com Deus. Nós falamos com Deus porque temos prazer em estar na presença dele. Temos que fazer com que a oração se torne parte integrante da nossa vida. Quando você ora, Deus derruba as barreiras que estão impedindo as suas conquistas. A Bíblia diz que Deus ordenou a Josué que ele e seu exército rodeassem a cidade de Jericó por 7 dias. E durante esse tempo, o povo deveria ficar em silêncio. Embora ninguém soubesse o que estava acontecendo, Deus estava agindo. Porque no dia em que eles terminaram aquela jornada, o que parecia impossível aconteceu. As muralhas fortificadas de Jericó foram abaixo. Nós podemos aprender com isso que Deus pode derrubar as nossas barreiras, por mais que elas pareçam intransponíveis. Você tem orado por algo que parece ser impossível de acontecer? Persevere, mesmo que pareça que nada está acontecendo. As coisas nem sempre saem como planejávamos, mas isso não significa que o Senhor perdeu o controle das coisas. E também não significa que Deus não está conosco. Venha ter um minuto com Deus nesse momento. Deixe o seu like no vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Essas ações nos ajudam a crescer cada vez mais e a espalhar essa mensagem de fé para outras pessoas. Sabe, irmãos, eu tenho ouvido muitos testemunhos maravilhosos. Esposas que viram a conversão de seus maridos e vice-versa. Pessoas que tiveram o cuidado e a providência de Deus, mesmo em meio às crises. A cura de enfermidades que para os médicos pareciam impossíveis e muitas outras coisas. Deus peleja a nosso favor. A palavra de Deus diz que quando Daniel entrou em um propósito de oração e jejum por 21 dias, a resposta que ele esperava demorou a chegar. Mas o anjo Gabriel disse a ele que desde o dia em que Daniel empenhou o seu coração
em se humilhar perante Deus, as suas palavras foram ouvidas. O texto diz que a resposta deveria ter vindo antes, mas que a bênção ficou retida por causa do príncipe do reino da Pérsia. E por isso Gabriel veio. O inimigo fez de tudo para que Daniel desistisse e parasse de orar. Talvez o mesmo esteja acontecendo com você nesse momento. Aquilo que você tem buscado de Deus não acontece, e por isso você pensa em desistir. O tempo de Deus não é como o nosso tempo. Deus diz a você hoje: não pare de crer, não pare de lutar por quem você ama, pela sua família, pelo seu marido, pela sua esposa, por seus filhos. Se for preciso, diga para Deus: Senhor, eu estou sem forças para continuar lutando. A palavra diz que Ele fortalece o cansado e dá grande vigor ao que está sem forças. Os que esperam no Senhor renovam as suas forças. Eu peço que você escreva aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se o Espírito Santo trouxer à sua mente, nesse momento, o nome de alguém ou uma situação, escreva ela aqui nos comentários e nós vamos orar juntos no final dessa mensagem. Sabe, irmãos, continuar orando, mesmo diante dos desafios, é um ato de fé e de confiança no poder de Deus. É no silêncio da espera que muitas vezes nós encontramos as respostas que buscamos. Que nós possamos ser fortalecidos em nossa fé, mantendo nossos corações abertos para receber as bênçãos que Deus tem para nós. Não desista, continue orando e acreditando, pois Deus está sempre ao nosso lado, ouvindo cada palavra e vendo cada lágrima. Ele conhece o nosso coração e trabalha em nosso favor, mesmo quando os nossos olhos não conseguem ver. Então, não pare de crer, não pare de caminhar, e creia que o Senhor estará ao seu lado em todo o tempo, te levantando, te fortalecendo e cuidando de você até nos mínimos detalhes da sua vida. Amém? Eu quero orar por você nesse momento. Senhor meu Deus, eu quero começar essa oração com um coração transbordante de gratidão por todas as bênçãos que Tu tens derramado sobre a nossa vida. Te agradecemos pela vida, te agradecemos por essa palavra e por tudo que o Senhor nos tem concedido. Reconhecemos que cada dia é um presente Teu e cada momento uma oportunidade para testemunhar o Teu amor e a Tua bondade. Humildemente, Pai, pedimos perdão pelas nossas falhas e transgressões. Perdoa-nos por todas as vezes que nos desviamos do Teu caminho. Quando falhamos em mostrar amor e compaixão, e quando as nossas palavras e ações não refletem o Teu caráter. Dá-nos um coração puro e um espírito renovado, que sejamos luz em meio às trevas, espalhando esperança e paz por onde passarmos. Senhor, inspira-nos a seguir o exemplo de fé e perseverança que é evidenciado nas Escrituras. Assim como Josué e seu povo viram as muralhas de Jericó ruírem, que nós possamos perceber as barreiras, as cadeias em nossa vida sendo quebradas por Tua poderosa mão. Aumenta a nossa fé, Pai, especialmente nos momentos em que parece que nada está acontecendo, em que temos a impressão de que o Senhor não está agindo. Ajuda-nos a lembrar que Tu trabalhas de maneira que muitas vezes não podemos ver ou entender. Nesse momento eu quero colocar diante de Ti os pedidos de oração que são feitos aqui nos comentários. Senhor, para cada pessoa que pediu oração, seja por saúde, por provisão, por restauração ou por paz, eu peço que Tu atendas segundo a Tua vontade e a Tua sabedoria. Para aqueles que estão enfermos, eu clamo pela Tua cura e conforto. Seja com eles, Senhor, nessa luta. Traga alívio, força e esperança,
de dias melhores. Para as famílias, meu Pai, que estão enfrentando desafios, que o Senhor seja o refúgio e a fortaleza. Nos momentos de incerteza, que a Tua presença seja a fonte de segurança e de paz. Para aqueles que se encontram desanimados, renova, Pai, as forças desse Teu filho, dessa Tua filha. Encha-os de esperança. Eu quero colocar diante do Senhor todas as pessoas que estão sofrendo pelo luto, que passam por um momento de perda nesse instante. Que o Senhor leve até eles conforto e consolo, lembrando-lhes de que a Tua bondade e misericórdia são eternas. Nós nos lembramos também, meu Pai, da história de Daniel, que mesmo diante de grandes desafios, manteve-se firme em oração e jejum. Que nós tenhamos essa mesma determinação e fé, sabendo que nossas palavras são ouvidas desde o primeiro momento em que clamamos a Ti. Mesmo quando a resposta demora, sabemos que estás trabalhando em nosso favor e que a Tua vontade é perfeita. Reconhecemos, Senhor, que o Teu tempo não é como o nosso e que os Teus caminhos são mais altos do que os nossos. Ajuda-nos a confiar plenamente em Ti, a não desistir de crer, a continuar lutando por aquilo que é justo e bom. Fortalece-nos para que sejamos defensores da fé, da esperança e do amor em um mundo que tanto precisa da Tua presença. Que a nossa vida seja um testemunho vivo do Teu poder, da Tua bondade e da Tua fidelidade. É por isso que nós oramos e Te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Não desanime, meu irmão, minha irmã. Tenha fé. Creia nas promessas de Deus para a sua vida. A palavra de Deus diz em Salmos 30, versículo 5, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Creia nessa promessa. Permita que o Espírito Santo encha o seu coração hoje e comece a viver uma nova vida. Amém? Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e esse foi o nosso Minuto com Deus de hoje. Se você ouviu até aqui essa mensagem, escreva nos comentários: eu vou continuar. Escreva isso como uma declaração de fé, como uma afirmação de que, fortalecido pelo Senhor, você vai prosseguir. Você vai continuar a caminhar e a viver. Que Deus te abençoe e que Ele te proteja. Eu espero você aqui no nosso canal para o próximo Minuto com Deus.